Fala rapaziada, hoje a gente vai jogar com o Otis, o novo Brawler do Brawl Stars, e mostrar pra vocês como ele tá forte e tudo que ele pode fazer. Se liga só aqui no canal Bruno Clash. É, meus amigos, nós vamos agora testar o Otis, isso mesmo. Tô aqui na conta do desenvolvedor, agradeço aí a Supercell pela moral. E estamos aqui com o Otis e eu vou dar uma olhada aqui em tudo que ele faz, rapaziada. Trazer tudo que ele faz, claro. A gente primeiro vai ver aí o que ele tem de diferente, que é a primeira skin, né? Que é a skin que você vai ganhar quando completa ali o passo. Olha que legal aí o Otis, como fica com a skin Faraotes. Olha que legal, já muda todo o esquema aqui. Muito legal, muito diferente, né? E a gente viu aí como ele fica com a skin do Otis normal, a skin normal dele. Essa daqui, a principal. E aí tem o Faraotes que já muda bastante, né? Bom, vamos dar uma olhada então aqui nos atributos do Faraotes aqui pra gente ver. Ele que é um Brawler destruidor cromático, hein? Então vamos lá, vamos dar uma olhada. Saúde dele é 5.700 de vida, velocidade normal. O ataque dele é a arte com tinta. O Otis esguicha uma rajada de tinta da sua arma de spray. Então é uma rajada de tinta de spray da sua arma. E dá 3 ali, ó. O dano dele é 3 vezes de 690 em cada dano. Então, o alcance longo, a velocidade de recarga normal. O super dele é o Silêncio Estelar. O Otis, ele arremessa Seal, é isso? Arremessa Seal. É o Seal, é a estrelinha, né? Que se agarra ao primeiro inimigo e impede seus ataques por um breve período. Então, você trava. Você trava o Brawler adversário. O alcance é longo e a duração é 3 segundos. Durante 3 segundos, ele não faz nada. Mesmo que ele tiver ao seu lado, não consegue te bater, não consegue usar o super nada. Travado, tá? Travadaço. Então, é isso, rapaziada. A gente vai ver também agora os dois poderes estrela. Então, o primeiro poder estrela é o braço forte. Seal aperta o inimigo com toda a sua força, evitando ataques por mais 33% de tempo. Então, 2 segundos, né, que ele fica travado, ele acaba ficando mais 33%. Deixa eu ver, é 2 ou 3? 3 segundos. Então, 3 segundos mais 33% seria 1 segundo. Ele vai ficar 4 segundos ao invés de 3 segundos travando, tá? Essa é a ideia, você aumenta 1 segundo. No segundo é o recarga de tinta. O Otis dispara 33% mais tinta. Então ele recarrega mais rápido, você consegue bater mais rápido, tá? É muito mais rápido aí a recarga e a batida. Vamos lá, agora acessórios, hein? Vou deixar o primeiro aqui pra gente poder entender. O acessório. Não, vou deixar o segundo, porque a gente consegue entender como funciona essa questão do tempo a mais, se faz uma diferença. Bom, vamos lá. Acessório, Estrela Dormente. Na próxima vez que for usado o Seal, ficará dormente no chão caso não acerte nenhum inimigo. Então, se eu usar o Super, não pegar no inimigo, ele fica dormente. Ele espera até um inimigo se aproximar. Caramba, então ele vai ficar parado esperando alguém se aproximar. Se alguém se aproximar, ele vai colar e vai travar o cara ali. Então, 3 vezes por jogo você pode utilizar. O segundo acessório é o próximo ataque do Otis lança uma bola de tinta gigante que deixa uma poça. A poça causa 810 pontos de dano ao longo de 3,8 segundos. Meu amigo! Caraca! Vamos fazer o seguinte: vou testar primeiro o primeiro acessório e o primeiro poder estrela também, tá? A gente vai no primeiro. Então, aumentando ali. Aperta o inimigo com força, evitando ataques por mais 33% de tempo. Então ele vai travar por 4 segundos, tá? E o acessório que ele deixa ela dormente no chão. E depois aí, se alguém passar, pega nele, tá bom? Então vamos testar esses dois agora, ao vivo aqui no canal Bruno Clash. Vamos lá então testar as primeiras ideias a respeito de Otis, o novo Brawler, hein? Então a gente vai testar aí a travada que ele dá de 4 segundos e também a questão do dormente, né? Dorme, dorme, dorme lá dorme estrelinha, pra ver como funciona isso daí, né? Quanto se tem tempo, como que funciona. Vamos ver. Vamos pegar meu super aqui. Opa. Pega ali. Opa. Pega. Oi, saiu. Ah, meu Deus. Pegou. Beleza, pegamos o super. Deixa eu botar aqui, ó, a minha estrelinha pra ficar ali, ó, ligeirinha. Vamos ver se ele vai nela. Vamos ver se ele vai nela. Vamos ver se ele vai nela.
Opa, opa. Veio pra cima com tudo. Olha lá, pegou, pegou, pegou. Pegou, tá travada. Pegou, tá travada. Vamos lá, ó. Dá até pra colar nele já. Ah, já passou o tempo, ó. 4 segundos. Tem que tomar cuidado com 4 segundos, né? Passa rapidinho, então tem que ficar esperto, ó. Vamos tentar acertar agora. Ai, nossa. Agora eu errei ali, hein? Vamos matar ali pelo menos. Não, não matou. Tá bom. Não tem problema, a gente mata agora. E agora a gente vai testar utilizando pra ele não bater na gente, ó. Vou ver até se o Daryl vem pra cima. Seria legal agora. Aí, ó. Olha lá, não pode fazer nada. Por 4 segundos deu a matar. Top demais. Melhor forma de testar, né? Fazer o Daryl não atacar a gente, ele teve que recuar. Porque se ele vai pra cima, ele vai tomar dano. Então ele tentou recuar, mas sem chance, não deu. Deu certo. Muito boa a utilização dessas duas... do acessório e do poder estrela. Bora mudar agora, vamos fazer com os outros dois, hein? Então agora a gente vai utilizar o Otis, dispara 33% mais tinta. Vamos ver se a gente sente diferença e vamos também colocar o bomba de tinta, que é o próximo ataque do Otis. Lança aquela bola, né? Com aquela poça que causa dano por 3.8 segundos. Vamos ver como funciona também agora no modo combate. Partiu! Vamos lá então, tá aqui na tela já, vamos testar se ele é mais rápido realmente, ó. Vamos ver, ó lá, olha a recarga. Tá, parece que tá rápida mesmo, hein? Vamos ver. Na trocação, acho que pode fazer diferença. Ó. Se a gente pega o nosso super... Nossa, seria interessante agora. Deixa eu ver se a... Olha lá a poça! Agora eu entendi. Olha essa poça. Ah, braba, braba, braba. Vamos lá, ó, vou continuar batendo. Vamos ver se recupera rápido. Já tem de novo, ó, é, foi bem rapidinho mesmo. Foi bem rapidinho mesmo. Ui, pegou, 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 não pegou? Pegou, tá travado. Não consegui me matar porque tava travado, mano. Meu amigo, isso aqui é interessante, hein. Isso aqui é interessante, hein. Bola, bola, bola. Ai, ó lá, passou direto. Opa. Peguei, peguei, peguei. Levamos! Tá maluco? Vamos testar uma vez no Pique Gema pra fechar com chave de ouro. Partiu. Vamos lá, rapaziada. Pique Gema. Eita, tem até um Frank, mano. Meu Deus, que doideira. Vamos lá, já vou testar a bola já de dano. Vamos ver se vai funcionar. Ó, já joguei lá no meio, ó. Já joguei lá no meio. Tá tomando dano lá. Deu certo. Boa, batemos. Nossa, quase matei ali. Vamos dar o dano ali, dá o dano ali. Boa, trava, trava, trava. Nossa, pegou ali. Ah, o Carol tava ali do outro lado. Fi da mãe. Mas realmente é um Brawler roubadaço, né, mano? Meu Deus. Ó, já vou soltar ali a bola lá no meio pra ficar dando dano. Ó lá o dano que vai pegando. Já travei. E aí? Já, ó, o Daryl já colou sem medo de errar, né? Ó, já vai tomar dano lá também. Se ficar por ali, tem que sair, né? Que aí quando você bate, a pessoa tem que sair, né? O cara tem que sair, porque tá tomando dano ali. E isso não é tão agradável, eu diria, né? Ó lá, travei, travei. Não podem bater por enquanto. Vai cair. Mata ele lá, mano. Meu Deus, o bot não matou ele, mano. Ó, travei. Ai, nossa. Tem que pegar eles aí, ó. Agora tem que pegar. E aí, parou? Que isso? Bora travar, travei. Agora não faz nada, não faz nada, mano. Travou, não faz nada, mano. É isso. Olha lá, tomou dano ali também. Vamos ver se tem alguém ali. Tem o Frankzão, tá por ali, ó. Vai tomar dano, ó. Ai, nossa, nossa, nossa. Batei. Ainda matei o cara. No 120 ali, ó. Cê é louco, já peguei ali mais uma. Já a gente vai dando dano ali também. Já consegui matar mais um. Travamos tudo. E aí a gente vai aqui, ó. Travando também. Vamos lá. Olha lá, olha lá, olha lá. Ó, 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 ó. Olha, ele vai derrubar todo mundo. Nossa, mano. Que doideira. Dá pra fazer um estrago com esse Otis, hein? Dá pra fazer um estrago no jogo com esse Otis, cara. É muito louco. Ele trava, o cara perde totalmente. Só anda. 4 segundos, hein? 4 segundos. Que loucura, hein? Muito top. Esse é o novo Brawler Otis, mano. O novo Brawler Otis que eu gostei demais. Esse aqui, o meu mano... Aliás, o Faraotis é muito top, rapaziada. É muito top. Eu gostei dele demais, hein? Todos os detalhes pra você aí, ó, na tela. É isso, meus manos. Esse é o Otis. Ou melhor, esse aqui é o Faraotis. E você, gostou dele? Que achou? Tá roubado? Não tá? Quer mais vídeos a respeito dele? É isso. Logo, logo chega a atualização pra vocês.
com ele no Brawl Pass e você vai poder pegar a partir do nível 30, tá bom? Então é isso, manos. Não esqueçam, deixa seu like, se inscreve no canal. Tamo junto. É nóis, um abraço, falou e fui.